Sejam todos bem-vindos. Vamos começar agora a cerimônia que marca o início de uma nova fase na vida de vocês. Na vida da Gisele, do Jean, do Conrado, do Gustavo. Uma nova fase na vida de cada um de vocês, onde sonhos começam a ser 100% realizados. Afinal, não são as pessoas que escolhem seus sonhos, e sim os sonhos que escolhem as pessoas. E direito escolheu a Gisele, 100%. Gastronomia escolheu o Jean, 100%. Conrado foi escolhido 100% por direito. O Gustavo é 100% administração. Sejam bem-vindos à PUC. Vocês fazem parte de um grupo de 10 pessoas que foram classificados entre esse número gigantesco de candidatos e terão uma bolsa integral durante todo o curso. Gente querida, a gente vai se encontrar aqui, daqui a alguns anos, para a formatura de vocês, com toda certeza, e será uma grande festa. Sejam bem-vindos, muito obrigado.